Oi, Amanda. Connor, fico feliz em te ver. Achei que você encontrara o divergente assassino. Devo admitir que estou um pouco decepcionada. Sinto muito. Sei que deveria ter conseguido. Não importa. Certamente você mostrará mais astúcia no futuro. Esse Tenente Anderson foi oficialmente designado ao caso do Divergente. O que você acha dele? Achei ele desagradável e não profissional. Ele parece ter uma personalidade de vícios, falta de respeito por protocolo e detesta androides, o que torna nosso relacionamento difícil. Infelizmente, teremos mesmo que trabalhar com ele. Na sua opinião, qual a melhor abordagem? Vou me adaptar à sua personalidade. É mais interessante para a investigação eu evitar conflitos e tentar me adaptar à sua psicologia. Mais e mais androides mostram sinais de divergência. E há milhões deles em circulação. Caso se tornem instáveis, as consequências serão desastrosas. Você é o protótipo mais avançado que a CyberLife conseguiu criar. Se tem alguém que é capaz de resolver isso, é você. Pode contar comigo, Amanda. Continue a sua investigação e ponha um fim nisso. Rápido, Connor. Não há muito tempo. Posso ajudar? Estou aqui pelo Tenente Anderson. Tem autorização? Sim. O Tenente Anderson ainda não chegou, mas pode aguardar na mesa dele. Desculpa, você sabe a que horas o Tenente Anderson costuma chegar? Depende de onde ele estava ontem. Com sorte, ele aparece antes do meio-dia. Obrigado. Chame Hank Anderson. Oi, aqui é o Hank. Não tô no momento. Deixa mensagem se gosta dessas coisas, mas não espera retorno. Bip. Ah, foda-se. Tenente Anderson, aqui é o Connor. Sou o androide enviado da CyberLife. É quase meio-dia e estou à sua espera no escritório.
É bom te ver novamente, Tenente. Ah, meu Jesus. Hank! Já na minha sala. Eu recebo 10 casos novos envolvendo androides todos os dias. Sempre tivemos incidentes isolados. Senhorinhas perdendo seus modelos do lar e coisas desse tipo. Mas agora, temos relatos de agressão e até homicídio como aquele cara ontem à noite. Isso não é mais um problema só da CyberLife. Agora é uma investigação criminal e a gente precisa dar um jeito nisso antes que piore de vez. Quero que investigue esses casos para ver se estão relacionados. Por que eu? Por que sobrou pra mim essa merda de caso? Eu sou o policial menos qualificado do país pra lidar com ele. Não sei nada sobre androides, Jeffrey. Mal sei trocar as configurações do meu telefone. Estamos sobrecarregados. Suas qualificações estão ótimas para esse tipo de investigação. Mentira! A verdade é que ninguém quer investigar esses androides. E eu é que tenho que pagar o pato. A CyberLife mandou esse androide para ajudar na investigação. É um protótipo de última geração. Será seu parceiro no caso. Nem fudendo! Não quero um parceiro! E muito menos esse cuzão de plástico! Hank, você tá começando a me irritar de verdade! Você é um tenente da polícia! Tem que fazer o que eu mando e calar essa tua boca grande! Sabe o que a minha boca grande tem a dizer, tá, né? Tá. Vou fingir que eu não ouvi isso, pra não perder mais tempo escrevendo no seu relatório disciplinar, porque já tá aparecendo a porra de um livro! Essa conversa acaba aqui! Jeffrey, qual é? Por que faz isso comigo? Sabe que eu odeio essas porras. Por que tá fazendo isso? Olha, já tô de saco cheio de você reclamar. Ou faz o seu trabalho ou entrega o distintivo. Agora, se me der licença, eu tenho trabalho a fazer. Eu gostaria de começar a revisar os arquivos. Consegue me dizer onde... Fala com o Hank. Fecha a porta quando sair. Tenha um bom dia, capitão. Eu sinto ter incomodado você no bar ontem à noite, Tenente. Acho que estraguei sua noite. Mesmo assim, queria que soubesse que estou feliz em trabalhar com você. Certeza que seremos uma ótima equipe. Tem alguma mesa que eu possa utilizar? Aquela ninguém está usando. Várias pessoas não gostam de ter androides por aí. Eu me pergunto, tem alguma razão em particular para me detestar? Uhum. Tem uma. Conhece o Capitão Fowler faz tempo? Aham. Até demais. Eu tava curioso. Você sempre chega no escritório a essa hora? Eu chego quando eu quero. Não enche o meu saco, ok? Se tiver arquivos de divergentes... Eu gostaria de dar uma olhada. O terminal está na sua mesa. Divirta-se.
Você escuta Knights of the Black Death? Eu gosto dessas músicas. São cheias de energia. Gosta de heavy metal? É, eu não sou de escutar música desse jeito. Mas eu gostaria. ...243 casos. O primeiro tem 9 meses. Tudo começou em Detroit e logo se espalhou por todo o país. Um AX-400 foi avistado matando um humano ontem à noite. Esse pode ser o ponto de partida da nossa investigação. Se a situação não lhe agrada, tenente, deveria pedir para ser dispensado do dever e me deixar trabalhar com um outro parceiro. Eu sei exatamente o que fazer. Então guarda seu conselho e vai cuidar da sua vida. Oh, caralho. Eu sugiro que trate seus assuntos pessoais e me deixe trabalhar com alguém mais competente. Olha, imbecil, se fosse por mim, eu jogava vocês todos no lixão e tocava fogo. Então para de me encher, ou a merda vai feder. Tenente, desculpe atrapalhar o senhor. Eu tenho informações sobre o AX-40 que matou a vítima ontem à noite. Ele foi avistado no distrito de Ravendale. Já vou. I'm a